Artipel, duas mega lojas. Rua Assis, 674 e Rua Rio de Janeiro, 121. Hashtag vem pra Artipel. Populares que circulam diariamente pela BR-267, próximo da Universidade Federal de Alfenas, a Unifal, estão indignados com a quantidade de lixo que foram jogados às margens da rodovia. Chama a Letícia. Boa noite, minha amiga. Conta tudo aqui no plantão. É isso mesmo, Paulo Marcelo. Mesmo longe do perímetro urbano, encontramos sacos lotados de lixos que são jogados dentro de valas aqui na zona oeste de Poços de Caldas. Essa cena é recorrente em frente à Unifal. A gente vê muito lixo na beira, na margem da rodovia. A gente fica chateado com isso, né? As pessoas, poucas pessoas inclusive, eu digo que é o mínimo, né? Eles abrem o vidro do carro e vai atirando para fora tudo que eles vão consumindo dentro do carro. Então isso aí é errado, porque isso aí provoca acidentes, queimadas. E existe uma forma correta de colocação, de dispensar lixo, né? A pessoa deve guardar dentro do veículo, chegando em casa, então faz a seleção, passa para reciclar, o que não puder reciclar, jogar no lixo correto. O Fábio Terra é ciclista e há 15 anos passa pelo local. Na última semana, ele notou que um grupo de pessoas recolheu os materiais que estão espalhados por toda a rodovia, mas que não deram um destino certo. Eu venho para esses lugares aqui, né? Eu gosto de pedalar, faz uns 15 anos já. E na última quinta-feira, eu fiquei até satisfeito. Eu vi o pessoal recolhendo lixo. E o que me chamou a atenção é que eles entravam dentro do mato com a embalagem e depois saíam com a embalagem vazia. E no dia seguinte, eu marquei o ponto, vim ver e fiquei muito chateado com isso, ao ver que todo o lixo que foi recolhido nesse trajeto, né, foi jogado dentro de uma bala. E não é só nesse ponto, não. São vários pontos. O lixo não é só uma preocupação ambiental, mas também pode ser um combustível para queimadas nesse período de tempo seco. Tem borracha, tem plástico, tem resto de pneu de caminhão que estoura, plástico, vidro. Com o sol, esse tempo quente do jeito que está, o mato seco, isso aí forma uma lente, pode provocar um incêndio de grandes proporções. Conversamos com o zelador da Zona Oeste e ele explica as medidas que vão ser adotadas com relação ao lixo que é jogado no local. Essa é uma situação atípica, o corresponsabilidade é do DR exclusivamente de manter limpa a sua rodovia. Mas não assim tirando a nossa responsabilidade, a gente vai tá fazendo uma visita no local e tentar tomar providências antecipadamente. Com imagens de Márcio Pinto, Letícia Fagundes para o plantão. Para esperar o DR aí, a gente espera o Natal de 2049, né? Que é porque é muita estrada, né? O pessoal não dá conta, gente. Vamos falar sério aqui. Agora, o culpado de tudo isso aí é quem jogou, tá? Não vamos culpar aqui, né, quem é responsável pelo asfalto, não. Se é município, se é o estado, não importa. Se é o governo federal, não importa. Quem é o errado é de quem jogou, né? Eu quero dar uma dica.